no Brasil também, nos Estados Unidos e aqui também. Tinha bares que o pessoal só entrava com patins, ficava DJ tocando e o pessoal curtindo com o patins. Eu fiquei sabendo que aqui na Senador Placa tinha um salãozinho assim. Tinha umas 30 pessoas que estavam dando rolê e com o patins. E no vídeo clipe